Entre os dias 10 e 12 de setembro de 2013, o Comando Militar do Leste participou do exercício geral do plano de emergência da Central Nuclear de Angra dos Reis, operada pela Eletrobras Eletronuclear. O exercício teve como cenário a simulação de vazamento de radiação para o meio ambiente e a decretação da situação de emergência, com os objetivos de avaliar o plano, identificar pontos vulneráveis e aperfeiçoar procedimentos. O SISPROM, Sistema de Proteção ao Programa Nuclear Brasileiro, é gerenciado pelo Gabinete de Segurança Institucional da Presidência da República, que coordena as atividades das Forças Armadas, Defesa Civil, Bombeiros e diversas outras entidades civis e militares. Essa integração entre as agências e entre os centros de coordenação é o maior bem que nós podemos levar desse exercício. Fundamental a importância das tropas do Exército para a segurança e proteção da população aqui da região. O Exército Brasileiro mobilizou o Hospital de Campanha, o Batalhão de Defesa Química, Biológica, Radiológica e Nuclear, além de tropas de infantaria, logísticas e a aviação do Exército, totalizando cerca de 600 militares. Entre as missões da Força Terrestre, no contexto do exercício, estavam o controle de vias, a evacuação de moradores de áreas atingidas e a descontaminação e o atendimento médico a vítimas de acidente nuclear. A missão da Força Terrestre também aconteceu pelo ar. A aviação do Exército apoia o exercício de emergência nuclear aqui em Angra dos Reis, apta a realizar evacuações aeromóveis e verificar o nível de radiação como especialistas do setor de energia nuclear. No terreno, o Hospital de Campanha Oswaldo Cruz foi montado em uma área de 2 mil metros quadrados na região do Frade, de acordo com o protocolo nível 1 de apoio médico da Organização das Nações Unidas, a ONU, estando em condições de oferecer até 6 leitos para tratamento intensivo de emergência, 40 leitos para internação e atender até 400 pacientes por dia em consultas ambulatoriais em caso de acidente nuclear. Para se ter uma ideia, o container de pronto emprego com os leitos de emergência leva no máximo 2 horas para ser montado. E a estrutura contém ainda uma parte logística com banheiros, alojamentos, refeitório, cozinha e almoxarifado. Mas ele pode ir além. Em caso de uma grande catástrofe, este mesmo hospital de campanha pode chegar ao nível 3, o mais alto nível de apoio médico da ONU. Aproveitando toda essa estrutura montada para o exercício geral, que incluía exposições e oficinas para esclarecer a população, o Hospital de Campanha realizou uma ação cívico-social, onde ofereceu atendimentos médicos e realizou exames clínicos, laboratoriais e até de imagem nos moradores da região de Angra dos Reis. Cerca de 400 pacientes foram beneficiados com a atuação do Exército na região. Em caso de emergência, nós atuamos junto com o batalhão da QBN. O paciente grave, ele tem condições de ser recebido aqui, né, e no momento da sua estabilização, ser evacuado para uma unidade de maior complexidade. Temos atendimentos ambulatoriais, né, de diversas clínicas, exames laboratoriais, né, de diversos tipos de exame, como hemograma, glicemia, bioquímica, e temos também exames diagnósticos que não são oferecidos nessa área, que são o eletrocardiograma, ultrassonografia e ecografia. Aqui nós estamos assim, praticamente não tem médico para nada, porque aqui quando a gente consegue um encaminhamento, depois para conseguir para fazer o exame é mais 1 ou 2 anos. Aí já até caduca, né, o negócio, a gente perde a validade. E graças a Deus, vocês são maravilhosos mesmo, tá? Nós somos muito bem atendidos por todos. Os médicos são maravilhosos, todos vocês. Ah, eu gostei, foi muito bom. Né? Que Deus abençoe vocês, né, e que continue voltando, né? Que a gente não está tendo médico, né? Então, foi muito bom a vinda de vocês aqui.